O Parlamento Nacional questiona caso CBB e Nibiru Jaunesa e preocupação pública. O Parlamento Nacional ratou questão ne banheira Procurador-Geral da República, José da Costa Ximenes, ralou a apresentação relatório anual Tinagrim Ruação Recinualo para o Parlamento Nacional. Deputada Helena Martins, o suato ralou colaboração, o de Taulene, pela convenção do Nibiru Público, cirania necessidade. Vai a caso CBB. E demos público questiona com a ba. Ema nebe bahili, maka sai fali condenado. Então, ikus ne publiko hatete dia kata dia kliu, husi ba ene ba, vila bar sei muris kari, husi ba mate ba, maka ita totora merame be mai ba. Duke ita salva tia ni vida, ita maka sai fali naute, ita maka sai fali condenado. Nebo isa, prosesu julgamento serne atula audia, precisa ita kolabora para isa tauduni, lei ida nebe, bele convence duni publiko, minha necessidade para o povo de Foduni confiança, Bahia, justiça e Timor-Leste. Deputada Senarte Maria Barreto afirma, caso seu bebê sempre acontece e a capital nação, público sempre for sala para feito nebe grávida, também Ministério Público, lá belharé autor seu bebê, belharé moça, mas for grávida para feito. Aonde haré Bahia parte e daqueta? A de perguntas Bahia, senhor procurador, maka o ensaio o processo de investigação e a Ministério Público tama e talaber haré autor ida nebe maka soe bebê ou o bebê maybe itamos haré se maka fo e sin rua ba emane feto ne ida nema precisa itabuka tudo ne bel hatene ni abot problema se ia processo de investigação parte ida nebe maka sai autor me fo e sin rua ita abandona hela então ida nema ka caso ne se acontece be ita label prevene ita label combate maybe Suservaita tu bene ne at la ostet ba minister public mai be ba competência sociedade toma que ne responsabilidade o insa para tare assunto mesa Hatan ba questão ne procurador geral da república José da Costa Simens clarifica se emane be hetan tem que informa polícia o de bele comunica ba procuradoria distrital sira tu era estatuto ministério público o de hare sema vitima e processo da ne la barik sema processo principal ne ne ina da ne be soe com certeza investiga o sira Si haretan ya kontribusi sama mana befo wani ya utuk kalah. Tentu awan yang barak lah concorda oh how mas peratu dia dah los dia los lah ya betida. Tur dado sama desconhecido sobre be how husi fulan zaniru to fulan zulu tinang ne hamutok nainen Celestina Telas Elugayo GMN.